Atenção, concurseiros, viu? Tem 4 concursos aí com inscrições abertas no DF. Os salários podem chegar a 3 mil reais. Tem os detalhes ao vivo pra gente, é Camila Andrade. Camila, 13 mil reais. Conta pra gente quais são esses concursos aí. É bom, né? Então, pessoal, tem que ficar atento, quem já está se preparando, estudando há bastante tempo, os chamados concurseiros, né, para não perder os prazos de inscrição. Olha, 2 desses concursos são do governo do Distrito Federal. O primeiro deles é da Secretaria de Economia. A gente está falando de 1.400 vagas, são 250 para início imediato e outras 1.150 para cadastro de reserva. Nesse caso, os salários eles podem chegar a R$ 7.760, que também não é nada ruim, né, Fred? E as inscrições vão até o dia 20 de novembro. O valor da inscrição, inclusive, é barato. Se comparado com outros concursos, vai de R$ 54 a R$ 79. A outra opção para quem quer, então, concorrer a uma vaga para o governo do Distrito Federal é para a Secretaria de Agricultura, Abastecimento e Desenvolvimento Rural, que está com 224 vagas para início imediato e outras 618 para cadastro de reserva. Nesse caso, os salários podem ultrapassar os R$ 10.000, R$ 10.600, e as inscrições vão um pouquinho mais à frente, até o dia 30 de novembro. Mas também tem concurso aberto lá no Detran, a gente está falando de 366 vagas e salários aí para quem for concorrer, né, disputar uma vaga de técnico de R$ 4.650 e para aqueles que querem então uma vaga de analista, podendo chegar a R$ 6.437. E fica alerta, viu, porque as inscrições nesse caso já estão quase terminando, é no dia 8 de novembro. A gente ainda tem mais um concurso aí nessa lista que você falou, são 4 no total, que é da rede Sara, de hospitais de reabilitação. E nesse caso, a gente está falando de 60 vagas, 5 delas para pessoas com deficiência, mas são vagas para diferentes cargos, para diferentes profissões. Então, talvez muitas das pessoas que estejam nos assistindo podem se enquadrar e se interessar. Fisioterapeuta, nutricionista, psicólogo, farmacêutico, professor e também analista de laboratório. Os salários, nesse caso, são os melhores, viu? A gente está falando de salários que vão de R$ 10.256 e uns quebradinhos aí para mais de R$ 13.600. E nesse caso, as inscrições, então, vão até o dia 19 de outubro, ainda esse mês. Então, o pessoal tem que ficar atento, correr para fazer essa inscrição e, quem sabe, conseguir aí uma dessas vagas. A gente já fica aqui, ó, com os dedinhos cruzados. Para saber mais informações, Fred, como sempre, é só acessar o nosso site r7.com. Pois é, gente, vocês viram aí, né? Salário de 4.600 e pouco até 13 mil e tanto. Então, gente, por favor, vambora, viu, concurseiros? Vamos nessa. Camila, beijo grande pra você.